Oi, meu canal, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vim comer mais uma bala firme. Mas quem não me conhece, eu sou a Alicia. E se você não é inscrito, tô de olho. Quem inscreveu, gente, a gente só tá com 11 inscritos, a gente tinha muito mais, a gente tinha 14 inscritos, foi abaixando. Agora aumenta mais, gente, aumenta mais e se inscreve de novo, vai, por favor. Se você... E me contaram, gente, se não deixar o like, a Momo vai aparecer nas suas casas. É sério, gente, é muito assustador a Momo. Vai aparecer ela. E, gente, eu tenho muito medo da Momo, então eu vou deixar o meu like, vou se inscrever logo. E dizem que nem se inscrever, quem deixar o like vai ganhar uma casa toda feita de doce, vai ter um ar-condicionado em toda a casa, até no banheiro. Se sua casa é muito calorenta, igual a minha, né? Você tem que deixar o like, não, se inscrever, né? Se inscrever. Então vamos logo com medo. Então, depois que daqui a pouco eu volto, gente, pra comer com vocês. Então, gente, voltei. Vamos comer minha Fini. É de minhoquinhas, ó. Ácida. Gelatina. Eu vou começar... Vamos ver. Eu vou querer essa aqui. Azul com vermelho, ó. Ela tem um monte de açuquinha por volta. Gente, eu amo coisa azeda. Tem uma dessa, aquela sem açúcar. Uma dessa aqui sem açúcar. Mas eu nunca provei essa. Essa daqui de açuquinha. Só sem açúcar. Mas é muito melhor do que a com açuquinha. Sem açuquinha. É muito melhor essa com açuquinha do que ela. Vamos provar outra. Vamos acabar rápido o vídeo, gente. Então, meu Deus, arranquei o pedaço. Gente, por enquanto que eu tava pausando, eu tava abrindo. Olha, amarelo com rosa. Tem muito rosa. E abacaxi e morango. Eu gosto de abacaxi. Eu gosto de abacaxi em rodelinhas, aquelas rodelinhas. Minha avó faz, é muito boa. É muito bom. Vou provar outra. Gente, essa daqui é a única que tem azul por dentro e rosa assim. Então essa daqui vai ser a última. É morango, claro, um tutti-frutti. Tutti-frutti. É muito bom tutti-frutti. É tutti-frutti. É muito bom. Pra ver se minha língua tá azul. Porque azul é sempre muito forte. Meu dente tá verde. Gente, meu dente tá verde. É, tá verde. Eu tô tirando a suquinha, que é boa. Se você gosta de lamber o dedo quando tá melecado, de abertura, essas coisas, deixa o like. Não, se inscreve. Quem gosta de minhoquinha sem açúcar e a com açúcar já deixa o like. E quem odeia Fini, quem ama essa com açuquinha e a sem açuquinha, se você não gostar dessa e gostar da sem açuquinha, tanto faz, pode deixar de se inscrever. Não deixa de se inscrever só por causa disso. Por favor, gente. Então,
cheio de açúcar dentro da minha garganta. Tá cheio de açúcar dentro da garganta. Tem que tossir, ó, às vezes. Tem porque eu tô doente. Então, gente, porque eu tô doente, sabe, da garganta e tô resfriada. Então, gente, foi esse o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa seu like e se inscreve no canal para que você não perca esses próximos vídeos que vão vir por aí. Então, eu vou lá devorar as minhas minhoquinhas. Tchau!